aí, galerinha! Mais uma semana eu estou aqui para exatamente ensinar você a como desenhar o canal. Não se esqueça de se inscrever, deixar aquele like, pega aí o seu material e vem desenhar comigo. Valeu!
Então, galerinha, esse aqui é o nosso desenho. Espero que vocês tenham gostado. Resta agora eu fazer a minha assinatura, que é JM Design, o desenhista. Hoje é janeiro de 2021. Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo. Valeu! Então, galerinha, muito obrigado aí a todos. Não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho e até o próximo vídeo. Valeu!